chega agora na área, Kaique, chama na jogada individual, puxou para a perna direita, fez o passe atrás do chute, gol da Inter! João Cabelo, camisa 22, na primeira jogada do Kaique. Ele caiu pelo lado esquerdo, limpou bem a marcação, se esticou para fazer o passe. E aí o João Cabelo de frente encheu o pé para colocar a bola no fundo das redes. A equipe da Inter de Bebedouro está jogando pelo lado esquerdo. É o último minuto do jogo. Vem Kaique, ele entrou envolvente, vem pro campo de ataque, conseguiu fintar mais um, deixou de calcanhar, que bola, e aí é pênalti! Penalidade máxima pra Inter! Agora, tem que trazer o detalhe, Anitta, o Kaique entrou pra bagunçar esse final de jogo, ele já foi lá pra pedir a bola. Que partida fez o Kaique depois que entrou? Ele foi para um lado, rabiscou, achou o companheiro Caio, que foi para cima. Mais uma boa jogada do Kaique, que sem dúvidas foi o grande destaque da Inter de Bebedouro. Don't fear, don't fear. I've been up, been fake, I've been up.